Porque um beatmaker foda, ele sabe mixar o som. Beleza? Ele não precisa. Às vezes o cara nem precisa masterizar, porque, por exemplo, eu vou dar um exemplo para vocês. O Portugal, o beatmaker Portugal, ele não masterizou os últimos sons que ele mandou, tá ligado? Você pode ver na ficha técnica, cara. Tem sempre um engenheiro musical encarregado de masterizar, mas eu tenho certeza de que ele sabe mixar os sons dele e, tipo, e mandar pro MC, e o MC vai encher os olhos. Por quê? Porque a mixagem do bagulho tá boa, tá profissional, sacou? Então, tipo, o MC já enche os olhos ali, ele já começa a escrever. Mas vamos supor que tu faz um negócio todo cagado. Tu faz o 808 e tá conflitando com o kick. O clap não tá nem aparecendo. Às vezes tá furando o ouvido do seu ouvinte. O hi-hat tá alto pra caralho. Cara, esquece isso, irmão. Volta pro início do jogo e aprende os básicos, irmão. Os básicos, tá ligado? E eu já fiz bastante live aqui ensinando a mixar, ensinando a masterizar, etc. Porém, eu recomendo, cara, que vocês comecem basicamente a mixagem, na verdade, ela é basicamente você cortar frequências, certo? E quando eu digo cortar frequências, na maioria das vezes, se você estiver fazendo um beat, que no caso a voz acaba sendo um pouquinho mais complicado, mas por exemplo, um beat, esse contact aqui, por exemplo, esse piano, né? Tudo bem que esse piano já é foda. Isso aí também é uma importância de você já ter kits fodas, presets fodas que você já vai colocar e já vai bater tudo, cara. Mas vamos supor. Deixa eu deixar ele puro aqui, ó. Deixa eu aumentar aqui. Ele já é bastante legal esse timbre. O que é que eu fiz? Eu simplesmente cortei, botando aqui na parte da mixagem, da equalização redutiva, né? Da equalização. Eu cortei os graves, porque eu sei que se eu deixar assim, vai conflitar com o 808. Isso aqui tá na região do 808, do kick, etc. Vocês viram? Isso aqui tá na região do kick do 808. Então eu simplesmente cortei, cara. O sample já é de qualidade. Se eu quiser, por exemplo, abrir outro equalizador, para quem já manja de mixagem, já é um papo até mais avançado, rapaziada. Mas isso é muito simples de entender. Por exemplo, eu tô sentindo que tem. Eu tô sentindo que tem muito. Vamos supor, tem muito. Tô sentindo que tem muito médio aqui, Monte Cristo. Ah, cara, faz isso aqui, ó, mano. Eu, por exemplo, sondei, eu peguei, puxei, arrastei pra cima e sondei qual a frequência que eu achei que tava exagerando, que tava pegando, e eu descobri que era o mid, que era o meio, né? Enfim, os médios, né? Os médios normais aqui. E aí eu dou uma reduzida aqui de, sei lá, 5 decibéis. Aqui eu dei eu aumentei, por exemplo, o agudo, enfim. Mas isso aqui é basicamente. Isso aqui já chega a ser até um pouco mais avançado. Mas você precisa dominar esse processo de equalização, cara. Você precisa dominar e é bem simples. É bem simples, sacou? Eu recomendo até vocês assistirem, por exemplo, grandes engenheiros de áudio mixando no canal da Waves, que é a Waves é uma empresa que tem bastante respaldo no mercado em questão de plugins, e eles têm vários vídeos dos caras mixando e tipo mostrando basicamente o que eles fazem. Tipo, eu não tô falando de caras, sei lá, pequenos ou que, enfim, engenheiros musicais ou que trabalham com músicos intermediários, não, eu tô falando de gente que trabalha com Beyoncé, com Rihanna. Então, véi, chega no canal da Waves no YouTube e vê os vídeos da galera mixando pra você pegar uma base. E, tipo, você tá vendo com um cara que é engenheiro de gente famosa, cara. Então, aprenda com os pros, cara. Observe o processo que ele tá fazendo, qual é a essência daquilo. Outra coisa também que eu recomendo é você ler algumas apostilas, mas não se prende muito nisso. Mas na maioria das vezes vocês vão precisar cortar esses elementos melódicos, né? Exceto da percussão. Vocês vão precisar cortar os graves e só, cara. Você não precisa fazer mais nada, beleza? Porém, é muito interessante que vocês aprendam a mexer nas frequências. Tipo, tô querendo reduzir os médios, aumentar um pouquinho os agudos para dar um brilho, etc. Vocês têm que aprender isso aí. Quer uma dica? Pesquisa no Google, pesquisa no YouTube, dá seus pulos. Já tô dando informação até demais aqui para vocês. Se eu for ensinar a equalização aqui, vai durar a noite inteira, vai durar 2 semanas aqui a gente nessa live. Então vamos partir pro próximo passo, né?